Quer uma ajudinha aí, Titi? Ô, Claudinho, valeu, obrigado, cara, tá tranquilo. Ah, peraí, tava esquecendo. Feliz Páscoa. É, muito obrigado, Titi, eu adoro bombom. Ó, espera só um minutinho aí, que eu já volto, tá? É rapidinho. Pra você. Pô, obrigado, Claudinho. Valeu mesmo. Pô. Valeu, cara. Ô, moleque. Relaxa, relaxa que eu só vim trazer uma caixa de bombom pra tu, mano. Vai lá. Feliz Páscoa. Muito obrigado, Valentão. Eu não sabia que você era bonzinho, não. Ô, moleque, eu vou logo avisando, hein. Hoje não é dia de treta, não. Então vamos respeitar, valeu, mano? Espera aí só um minutinho que eu já tô voltando, Valentão. Não sai daí, hein. Tá aqui, Valentão. Não esqueci de você também, não. Ô, mano. Caraca, velho. Eu nunca ganhei uma caixa de bombom na vida, mano. Primeira vez. Pô. Você tá chorando? Não, não tem ninguém chorando, não, mano. Homem não chora, não, rapaz. É que caiu um cisco aqui no meu olho, mas... É, tô sabendo. Homem não chora. Já consegui tirar, já. Então é isso, né? Vou nessa aí. Valeu. Então tá. Vai com Deus, Valentão. Essa caixa de bombom é pra mim? Mas é claro que é pra você, ué. Você só não repara não, tá, Claudinho? Porque é coisinha simples, né? Só pra não passar em branco mesmo. Não, não vou reparar ninguém não. Tá muito bom, tchau. Obrigado. Adoro bombom. Ó, tchau, espera só um minutinho que eu vou lá dentro. Eu vou trazer um negocinho pra você, tá? Não sai daí não, é rapidinho. Pra mim? É rapidinho, espera aí. Opa! Dia! Feliz Páscoa! Ah, Claudinho, muito obrigado. Você não precisava ter incomodado, não, uai. Oi, Deus do céu, muito obrigado mesmo. Ô, Claudinho, faz favor. Ô, Claudinho, eu sei lá que ele deve estar precisando de você. Eu já tava indo mesmo. Ó, muito obrigado pela caixa de bombom. Fica com Deus, tá? Muito bom, então, tchau. Vai com Deus, tá? Feliz Páscoa! O que foi? Rapaz, onde é que você tá arrumando dinheiro pra comprar essas caixas de bombom? Eu não comprei nada nenhum, não tem dinheiro. Ué, se você não tem dinheiro, quem é que te deu essas caixas? Ô, Titi, a caixa de bombom que você me deu, eu levei lá pra casa, coloquei dentro de um saquinho de presente e te devolvi. Eu fiz a mesma coisa que a do Valentão com o do Tião. Assim todo mundo ganhou a caixa de bombom e eu não precisei gastar dinheiro com nada. Ô, rapaz, como é que eu nunca pensei nisso? Ó, peraí. Muito engenhosa essa sua estratégia aí, mas dessa vez você se deu mal. É, cara, não. Você é doido mesmo, cara. Você não bate bem da cabeça, não. Rapaz, as caixas de bombom que você ganhou, você deu tudo. E agora? Vai comer o quê, bonitão? Minha titinha, as caixas de bombom que eu devolvi pra vocês só tem bombom ruim. Os gostosos eu peguei tudo pra mim. Eu sou doido, mas não sou burro, não.